Atenção, partida para o último par do programa. Saem agrupados os competidores e Sibylion saiu riscando lá por fora juntamente com Belo Wells. Sibylion, um corpo e meio, dois para Belo Wells correndo no segundo lugar. Uma briga aí pela terceira colocação. Perfect Event avança e já vai brigar também pelo terceiro lugar. Há um animal encoberto lá pelo lado de fora, acho que é o Viper Dodge. Já vão descendo assim a primeira. Aliás, Viper Dodge vai em último. Já vão assim para a primeira parte da curva. Belo Wells vai carregando, um dos tais avança, vai buscar a terceira colocação. Assim os competidores com Perfect Event. Enquanto mais aberto, melhor. Agora também o Quá, Quá, Quá. São os cinco primeiros colocados. E continua na ponta, Sibylion trazendo em segundo o Perfect Event e o Belo Wells brigando pelo segundo lugar. Depois aparece tentando melhorar o Super Birthday. Quá, Quá, Quá bem aberto. Contorna uma última curva e entra pela reta final. E Sibylion é o ponteiro. Perfect Event avança. Belo Wells vem por fora, mais aberto. Quá, Quá, Quá. O jockey de Quá, Quá, Quá olhou para trás. Cruzaram os 400. Perfect Event dominou, dominou. Quá, Quá, Quá dá a partida pelo lado de fora e tomou a segunda, cruzaram os 200, perfeitamente, quá, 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 vão para o 150, perfeitamente, quá, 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 já vai emparelhando, vão para o 150, perfeitamente, quá, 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 na ponta, quá, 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 Perfect Event, cruzam a faixa final, depois Viper Dodge e Super Birthday. Daí o resultado, 3, 4, 5 e meia. Olha que quadro feita de numerologia seguida aí. 3, 4, 5 e meia. Muito bem. 3, 4, 5 e meia. Completa o painel. O Civil Race. Bem, amigos, um grande abraço. Amanhã tem mais. Jair Bala com os senhores. Muito bem, Casella. E se hoje vimos Senatus em grande forma, Realm of Fire em ótima forma, revimos também a excelente fase que vive Quá, Quá, Quá. Lucas Quintana realmente acertou a mão com esse crioulo do Aras Old Friends, que olha, cada dia que passa corre mais. Nas cinco últimas atuações foram quatro vitórias e um segundo lugar. Aí ele vai para dominar o Perfect Event, que voltou para São Paulo também muito bem preparado pelo Walter Lopes. Cumpriu campanha, cumpriu uma carreira lá no Rio de Janeiro e voltou, uma não, várias lá no Rio de Janeiro, e voltou muito bem aqui para a Cidade de Jardim, um ótimo segundo lugar, deu até fila de vitória. Viper Dodge foi um bom terceiro lugar e em quarto meia dúzia Super Birthday, completando uma quadrifeita de ótimo dividendo. 3, 4, 5 e meia dúzia, quadrifeita quase R$ 19.000. Aí o Léo Salles pilotando o Quá, Quá, Quá com bastante confiança, como disse o Casella, entrou na reta olhando para trás, sabia o que tinha embaixo, e o Quá, Quá, Quá aos 6 anos vive um momento espetacular na carreira. 9 vitórias em 30 atuações. Vamos ao canter do penúltimo páreo na Gávea. Do último páreo de Cidade Jardim, número 3, Quá, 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 é um gaúcho alazão, 6 anos, filho de Amigoni, left-handed por Vettori, criação do Aras Old Friends Limitada, propriedade do estúdio Sofia e Alice. Léo Salles, o jockey, Lucas Quintana, o treinador, 2,70 a ponta de Quá, Quá, Quá. Placês para ele, 1,80 e para Perfect Event, número 4, 2,80. A exata 15,90 e a quadrifeita com Viper Dodge Super Birthday, R$ 3.787. Em quinto, Sib Racing, 1,22,824 tempo, o movimento R$ 84.112. Vamos às telas aqui de Cidade Jardim antes de passarmos para o Rio de Janeiro. 12 bilhetes, 12 inversões com meia dúzia de pontos no Fast Six, cada uma vale R$ 2.683 mais 70 centavos. Vamos ver o betting. Um bilhete, duas inversões com quatro exatas. Errou apenas a exata 1 e 3 do oitavo páreo. Duas inversões, quatro exatas, R$ 5.691 mais 33 centavos cada inversão. Cidade Jardim movimentando R$ 635.914. Vamos para a Gávea.